E aí, mano? Tava lendo aqui as anotações que eu fiz na aula de filosofia. A gente tava discutindo sobre pena de morte, né? Uma treta louca lá na sala. Vamos entrar lá. Fala aí o que você acha sobre isso, pena de morte, sei lá. Dá sua opinião. Ah, eu sou contra, porque ninguém tem direito de tirar a vida de outra pessoa. Por quê? Só isso não é um argumento. Imagina, se fosse uma filha sua. Não importa se é uma filha, um parente ou qualquer coisa. Se a pessoa cometeu um crime, ela tem que pagar por isso que ela cometeu. Se ela cometeu esse crime, não vai fazer diferença alguma. Uma menos desse no mundo também, tanto faz. Não pode ser bem assim. Já viu como nós temos hoje em dia? Por estupro triplo seguido de triplo homicídio qualificado de três garotas de 10 anos de idade, condena o réu Lineu Carlos Martins a 30 anos de prisão em regime fechado. E se ele for condenado a mais de 30 anos? Mesmo que ele seja condenado a mais de 30 anos, que nem foi o caso do Miguel Alves lá, se ele tiver bom comportamento, ele cumpre só um terço dessa pena, no caso, 7 anos e meio, por aí. Então, ele nunca vai cumprir o que foi posto para ele cumprir mesmo. Se ele foi solto com bom comportamento, ele deve ser outra pessoa, então ele poderá parar de fazer seus crimes que ele fez no passado. Mas você acha mesmo que esses caras cometeram um assassinato, um estupro? Só esses 7 anos e meio vão resolver? Não, lógico que não. Ele não vai sair mudado só por causa disso. Tem mesmo que mandar matar, pagar na mesma moeda. A pena de mais de 7 anos no nosso sistema fez 30 anos. Com a nossa organização, a pena de morte não seria viável. Mas e se o crime que a pessoa cometeu fosse tão radical a ponto de a pena de 30 anos não fazer ela pagar pelo que fez? Então não seria viável para penas acima de 30 anos decretar a morte do indivíduo? Deve ser uma boa ideia, mas se tem um brasileiro, ele teria de organizar melhor. Condena o réu Lineu Carlos Martins a cumprir 295 anos de prisão em regime fechado por seus crimes. Mas, com base na legislação vigente, condena o réu a pena de morte, seguindo a emenda da legislação da República Federativa do Brasil. Realmente, por o cara ter sido condenado por um crime de mais de 30 anos, deve ter feito um delito bem trágico. É, isso é verdade. Vamos ver se ele vai